Me provoca. Vamos descobrir do que sou capaz. Pastor. Nada arriscado, nada aprendido. Controle, controle, controle. Talvez seja eu a sua lição. Parece que você tem algumas coisas para aprender também. Vamos abalar as coisas! Toda pedrinha tem potencial infinito. Preciso de um pouco de material fresco. Vai com calma. Me rompa. Acho que aprendi o que precisava aqui.